canal Bichinhos Desgraçados aqui. Hoje a mamãe vai fazer uma coisa super rápida no micro-ondas. E ela vai fazer super rápido. Ela disse que vai ficar bem gostoso. Vocês vão ver, ele é de chocolate, é um segredinho meu. Gosto de falar que é de chocolate, minha cor preferida. Rápido. Então, a gente vai precisar de meia xícara de óleo, uma xícara de açúcar, uma xícara de chocolate, 3 ovos, uma xícara de leite, 2 xícaras de farinha e um fermento. Uma colher de fermento. Lembrando que aqui é chocolate em pó, tá? Vamos lá? Então, bora cozinhar. Dentro 2 xícaras de farinha. Agora, Guilherme, por favor, pega a xícara de óleo rosa. Aí tem meia xícara de óleo. Isso mesmo. Precisa jogar aqui dentro, né, mãe? Isso. Depois a gente bate um pouquinho aqui pra sair tudo. Tá bom. Então aqui. Agora açúcar, que é o roxo. Aí tem 1 xícara de açúcar. Isso. Nossa, vai virar um castelo. Agora o chocolate. Vai virar um castelo. Nossa, virou um cachorro. Um castelo de doce. Por favor, agora o amarelo, Guilherme. Que são os 3 ovos. Os 3 ovos. Cuidado, não derruba. É o rei, a princesa e a rainha. Ensinando no castelo. Então eles destruíram tudo. Eles estão comendo. Eles estavam comendo. E agora o leite. Tá leite meio pesado. Não é pesado não. Vai, pode colocar, Rosa. Vai ter um castelo que eu tô indo. Isso, agora a gente vai montar a batedeira, né? A gente já volta. A gente já volta. Só um segundo. Então, pessoal, o menino montou a batedeira. Agora a gente vai bater. Depois a gente vai colocar o fermento. A gente vai parar, colocar o fermento e depois bater de novo, né? Agora que bateu tudo direitinho e agora a gente vai colocar o fermento pra misturar. Ai, agora eu tava pegando. Colocar tudo? Eu tava quase pegando, né? Agora, Só pra misturar. Pode desligar. A massa já tá boa. Agora a gente vai colocar nessas 2 formas aqui. Lembrando que é forma que pode entrar no micro-ondas e passou manteiga nelas, tá? Vai dar 2 bolos. Essa receita dá 2 bolos. Lembra que a mamãe fez uma vez, ele cresceu tanto que vazou tudo, né? Aí agora a gente tá fazendo em 2 formas pra não vazar tudo, né? Que ele cresce muito. Então vai colocar metade da massa em uma forma e metade na outra. Gente, eu disse assim, quando pausou, eu disse assim, Peraí. parece da Cacau Show chocolate. Né, mãe? Olha, que demonstrou Cacau Show. E depois testando, olha, gente, parece da Cacau Show.
agora, ó. Os dois ficaram prontos. Mostra aí, Rosa. Ó, um aqui virado, outro aqui não Ainda tá tá na virado. forma, né? É. Ó, e saiu direitinho da outra forma aqui, ó. Foi só 10 minutos cada um no micro-ondas, né? Uhum. E ele tá fofinho? Vê se ele tá fofinho. Pode mexer? Pode. Olha lá, fofinho, né? Então tá aprovado, né? Esse aqui, vamos ver se também. Ah, esse aqui tá mais fofinho do que esse. É porque você apertou mais. Não é pra comer o bolo agora? Sem vergonha. Agora dá tchau. Tchau, gente. Espero que gostaram desse vídeo. Clica no gostei, se inscreva no canal se você ainda não foi inscrito. Ativa o sininho pra quando tem vídeo novo. Um beijo, tchau. Tchau, Gui. Tchau.